Brincadeira de Maria. Pegou o batom. Tô lhe vendo. Isso, eu tô aqui distraída aqui no computador e deixei ela brincar com o potinho. Ela tá pegando o meu batom. Ô, rapaz. Aí ela coloca no potinho. Não. Bote lá. Não quero não. Bote lá. Me dê outro. Sim, obrigada. Vai me dar tudo agora? Quero não. Olha que menina descarada. Maria, não. Tchau. Quero mais não. Não quero. Guarde. Bote lá. Bote lá onde você achou. Olha pra aqui, ó. Olha pra isso, ó. Essa menina, não sei não. Deixa eu achar outra coisa pra ela brincar, senão ela vai destruir tudo aqui. Tá vendo o que eu sofro com essa criança aqui? Vocês estão vendo? É assim, Maria.